Vamos lá, galera. Eu vou dar para vocês uma ideia que vai deixar vocês malucos. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre como torrar o seu dinheiro. Afinal da conta, para que ficar fazendo reserva de emergência, investir dinheiro, pensar no futuro, que todos nós podemos morrer amanhã. Pensa, você guarda dinheiro e aí você é atropelado e não aproveitou nada. Imagina que um maluco vai explodir uma bomba atômica aqui, ou vai aparecer um vírus novo e pega todos nós e lá foi todos nossos planos no futuro. Imagina, você guarda, você esforça, e no final você vai ser enterrado com um caixão cheio de dinheiro. Que é? Qual a graça em tudo isso? E aí, tá achando que eu fiquei doido? É, fiquei um pouco não. Deixa eu explicar pra vocês uma coisa. Alguns anos atrás eu conheci um cara. A gente fez uma amizade num evento, a gente ficou 2 dias lá. E esse cara é incrível, esse cara tinha carão, ostentava tudo isso. Ele era empresário, ganhava muito dinheiro, mas torrava tudo. Ele fala, eu torro tudo, eu não guardo nada, não tenho investimento, não tenho nada. Eu viajo todo ano, várias vezes pro exterior, eu torro tudo, troco carro, faço o que eu quiser. Eu não sobra um tostão. Falei pra ele, mas você nunca pensa no futuro? Eu falei, é pensar nada, a gente não sabe do dia da manhã, amanhã eu posso ter câncer, amanhã eu posso morrer. Eu aproveito tudo, eu aproveito cada segundo da minha vida. E ele vivia assim. Todo mês pegava todo o dinheiro que a empresa faturava, torrava tudo, trabalhava mais, trabalhava duro, pegava dinheiro, torrava, e assim a vida dele. Essa é a vida dele. Ele falou, eu não guardo nada, minha vida é isso. Eu aproveito cada minuto da minha vida. O incrível que ele, obviamente, ele representa muito o extremo, mas tem muitas pessoas que vivem assim, muitas pessoas que vivem com o mesmo pensamento, a mesma filosofia, obviamente, em uma escala bem menor. Por que eu preciso investir dinheiro, se preocupar com amanhã? Porque eu simplesmente posso usar meu dinheiro, aproveitar o dia a dia, posso aproveitar para comer melhor, para viajar, trocar de carro, eu aproveito meu dinheiro. Certo? Afinal, investir R$500 por mês ou investir pouco não vai fazer diferença nenhuma na vida, mas esse R$500 no dia a dia faz para mim diferença e me faz curtir melhor a vida. E muita gente realmente pensa nisso. Então vamos chamar dessas pessoas, esse tipo de pensamento, esse tipo de mentalidade, vamos chamar isso de mentalidade de não há amanhã, não pensar no dia de amanhã. Agora sabe o que é mais interessante? Eu não estou condenando tanto esse pensamento. Você fala, mas imagina que absurdo. Não, essa mentalidade ela tem um pouquinho de acerto nela. Não muito, mas ela tem um lado certo nela. E ela não está 100% errada. E por outro lado, nós podemos pensar na mentalidade de pensar realmente construção da sua vida, da sua liberdade, investir tudo isso. E essa mentalidade do longo prazo, ela também não está 100% certa. Ela também tem um parte, um pouquinho às vezes, errado. E eu vou explicar para vocês nesse vídeo a diferença entre essas duas. Perfeito, nesse vídeo eu quero exatamente explicar para vocês exatamente qual é a parte certa de cada uma dessas mentalidades e como você pode viver com as duas mentalidades em paz. Primeira coisa, nós precisamos saber que todos nós temos impulsos, nós temos aquele gratificação instantânea. A gente quer viver o momento, a gente quer aproveitar a vida, a gente trabalha duro, quer aproveitar, poder viajar, poder comer bem, todas as coisas. Isso é normal. E eu vou te falar, isso também está certo, porque muitas vezes eu falo que a jornada ela é tão importante quanto o destino. O que isso quer dizer, Ben? Se você quer conquistar alguma coisa na vida, seja, estamos falando de liberdade financeira, seja conquistar alguma coisa, seja chegar para algum ponto na vida, ou a jornada até lá, ela é tão importante quanto a chegada. Você não pode sofrer e só curtir no momento que você chega lá. Por quê? Porque a vida passa, a vida é valiosa. Você não pode a vida toda vivendo na escassez, vivendo, passando vontade para um dia aproveitar a vida. Um dia chegar lá. E se esse dia nunca vai chegar? Já pensou? Você trabalha 10 anos, se rala 10 anos, se prevê de tudo para um dia ter uma promessa. Então, isso também está errado. Tem que aproveitar a jornada. Por outro lado, se a gente fala da segunda mentalidade, mentalidade de longo prazo, ela também ela está certa, obviamente. Por quê? Por que ela está certa, Ben? Porque a gente vai viver amanhã, gente. Essa filosofia, a gente não sabe do dia de amanhã. É balela, gente. A gente vai viver amanhã. 99% da gente vai viver. Se você tem 30, 40, 50, 60 anos, você vai viver. E vai viver, aliás, muito tempo. Aliás, vai viver cada vez mais. E se tivesse essa mentalidade só de não pensar no dia de amanhã, provavelmente você vai estar vivo amanhã e pobre. Então, você não pode, de novo, viver só na filosofia de não saber do dia de amanhã. Você tem que ter as duas. Realmente viver no dia a dia, aproveitando os momentos da vida, aproveitando um pouquinho os momentos boas com apreciação, mas pensar o maior foco seu, sim, o maior foco tem que ser no seu futuro, porque o futuro vai chegar. E se você não vai planejar para ele, vai ter um futuro bem
desagradável. Mas bem, por que as pessoas não pensam no futuro? Muitas vezes elas não pensam no futuro ou não planejam porque eles acham que aquilo que eles vão aguardar, ele é tão pouco que não vale a pena, mas vale a pena atuar ele, que ele vai fazer para eles aquela gratificação instantânea, aquela felicidade naquele momento, do que realmente guardar para o futuro, que não vai fazer muita diferença, mas faz. Eu não estou falando nem de 30%. Vamos falar de um exemplo simples. Imagina que você tem R$500 que você consegue investir para seu futuro. Em vez de torar esses R$500 todo mês. R$500 em um bom investimento, estamos falando de juros básicos de umas 9% ao ano. Depois você adapta um pouquinho pela inflação. Estamos falando de, como rentabilidade, como juros, você vai atingir uns R$100 mil. R$100 mil em 10 anos não faz você rico. Mas R$100 mil é muito mais do que a maior parte dos brasileiros tem na vida deles. E R$100 mil guardado faz você dormir muito melhor à noite, sabendo que sua família está protegida com esse dinheiro. Agora, R$500 também você pode ir para o outro lado. Ah, não vou guardar, eu vou torar. E às vezes você torra ele como uma viagem, você torra ele, às vezes pega uma parcela de carro mais caro, aí você vai ter IPVA, vai ter muitas despesas a mais que essa parcela, só vai gerar para você mais despesas. E aí, em vez de ter dinheiro, você tem padrão de vida mais elevado, você tem mais despesas, mais prejuízo. Então, quando a gente fala de pensamento de longo prazo versus gratificação instantâneas, você vê que às vezes, se você não faz eles no equilíbrio certo, se você a gratificação instantânea não é cuidado na forma certa e você não cuida do seu futuro, você vai ver que, infelizmente, eles vão estar um contra o outro. Um lado pode levar você para uma vida mais tranquila, com mais abundância, e outro lado vai levar você para uma vida, talvez, no dia a dia, um pouquinho mais confortável, como um padrão de vida melhor, mas uma vida o tempo todo vivendo na cor da bama, o tempo todo estressado. São duas escolhas. Se você não vai saber juntar essas duas filosofias e viver, fazer essas duas filosofias, viver em paz entre os dois, infelizmente, essa escolha vai te dar um estresse que, no meu ponto de vista, é extremamente desnecessário. Então, bem, como a gente, na prática, combina essas duas filosofias? Simples. Através de um orçamento. Como assim, bem, orçamento? Eu não vou entrar para vocês agora e ensinar vocês como fazer planilha, tudo isso, mas eu vou ensinar vocês a filosofia, a ideia principal. A ideia principal é que você pega o orçamento da família, obviamente, juntando ganhos do marido, mulher, não importa, e desse orçamento, a ideia, que se a gente fala de filosofia, a mentalidade de construção de liberdade financeira, mentalidade de longo prazo, 30% vai para isso. 30% dos ganhos da família tem que ser para longo prazo. Bem, mas eu estou endividado agora, como funciona nessa parte? É no mesmo jeito, é 30%. Ele vai ser 30%, mesmo você estar endividado, vai ser para fundo de emergência, que vai servir para quitação das dívidas, você vai usar o método tudo ou nada. Simples. Ah, não tem dívida. Perfeito, esse 30% vai para investimento, já construindo a sua liberdade financeira. Ah, bem, mas eu não consigo sobrar 30%. Não tem problema nenhum. Você começa com 10% e aumentando. Simples assim. E agora, e onde entra aqui bem no orçamento de gratificação instantâneos? No outro 70% que sobrou do seu orçamento, 10% disso você vai pegar para fazer coisas que te dá prazer. Sei lá, se sobrar R$500, R$600, depende do seu orçamento, esse valor você vai utilizar para realmente aproveitar, fazer coisas que te dá gosto. Obviamente pode ser que coisas maiores, aí você vai ter que guardar 2, 3, 4 meses para isso, ou até trabalhar horas extras para ter esse dinheiro para essa gratificação instantânea. Mas os 30% que vai para o seu futuro, você não mexe. Então, se você vai encontrar esse equilíbrio entre eu luto para ter as coisinhas, as coisas que me dão prazer no dia a dia, mas eu não abandono meus planos de futuro, esse equilíbrio entre essas duas mentalidades de viver hoje e pensar no futuro, esse é um equilíbrio perfeito. Porque você vai ser feliz no dia a dia, porque você está fazendo coisas que te dão prazer, mas no mesmo tempo você vai viver em paz, porque você sabe que seu futuro e da sua família você está construindo. Quando combina essas duas coisas, eu garanto para você uma vida extraordinária. E se eu só terminar a história do meu amigo que eu conheci, eu ouvi a história dele alguns anos depois, é incrível, como essa filosofia que ele viveu, a empresa dele quebrou, passou dificuldade, hoje parece que ele está reerguendo novamente, mas pensando bem, se alguns anos de ostentação e luxo, se valeu a pena agora, os próximos anos que ele vive pagando dívidas, e está preocupado com o futuro porque ele está ficando cada vez mais velho, eu acho que não valeu tanto a pena, eu falando para ele. Mas essa é a minha filosofia de vida. Quero que você escreva nos comentários qual das filosofias de vida você prefere mais.
viver sem pensar do dia da manhã ou realmente pensamento a longo prazo. E se você está conseguindo achar o equilíbrio entre as duas coisas, escreve aqui no comentário. Se gostou desse vídeo, obviamente, se inscreve no canal, liga o sino e compartilha com outras pessoas.